Socorro! Socorro! Alguém me ajuda! Agora foi esse. Tem um cameraman em apuros. Cameraman em perigo ali. Ai! Escreve. Eita. Escreve. Vou ajudar ele. Hup. Ah. Cheguei. Escreve. Vai embora. Escreve. Isso, ai! Ai, minhas pernas. Você tá bem, mano? Ai, tô. Eu conheço os caras que vão te dar um upgrade. Você quer ir? Ah, sim. Me leva lá. Tá bom. E aí, seu Cleiton, seu José, o seu Madruga e seu João. Opa, bom. E aí? Opa. E aí? Quero que vocês dêem um upgrade nele aqui, ó. Tu vai tá uns R$ 10. Tá na promoção. Tá bom. Agora eu vou embora. Não. Temos que te dar anestesia. Temos que te dar anestesia. Eita! Vamos lá, tem uma anestesia. Ai. Vem. Vai, sua vez. É isso. Esquece o teu nome, tá? Vou te chamar de José. Acho que teu nome é José, né? Sim. Eu acho que eu também esqueci o nome. Também esqueci o nome. Vai, tua vez. Tô indo. Três horas depois. Pronto, terminamos. Valeu. Cadê o cara que te trouxe aqui? Ele vai ter que pagar. Sei lá. Canalha, vagabundo. Cheguei, gente! Vocês querem dinheiro? Crédito ou débito? Dinheiro. Então manda pra cá. Peraí, deixa eu pegar um balde de dinheiro em vez de R$ 10. Aqui, ó. Uma nota gigante. Não quer grama não, tá? Confia. Tá bom. Tamo milionário, galera. Deve dar uns R$ 10.000 aí. Tamo milionário. Isso não é grama. É o quê? Cala a boca.
Tá bom. Agora eu vou embora. Sai da minha cabeça. Não. Sai da minha cabeça. Pá! Ai! Não vou te deixar cair, não. Vai. Au! Tô indo embora. Tô bem. Fui. Eu posso contar uma coisa? O quê? Isso aí que ele deu a grama. Canalha, vagabundo. Fui embora. Vem tranquilo, vem tranquilo, vem... O cara errado. Vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo. Esquiribi, esquiribi, esquiribi. Esquiribi. Tá! Cala a boca, pá! Esquiribi. Tá! Ai, meu cu! Toma esse socão, ó! Esquiribi. Pá! Toma essa. Vem aqui. Vem aqui. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Toma! Esquerda, esquerda, esquerda! Frangote. Corre. Esquerda! Tá olhando o que, seu frangote? Frangote. Já faz 2 semanas que eu já tô assim, ninguém nunca me derrotou. Ah! Ah, você já era. Ah, meu braço! Ai, meu braço! Para com isso! Esquiribi. Esquiribi, esquiribi, esquiribi! Hã? Lógico, esse cara tá precisando de ajuda. Ai, socorro. Valeu, Deveney. Onde que eu tô? E aí, meus parceiros? Ei, me dá aí a injeção aí. Porque eu perdi minha perna. Pronto, então. Eu quero que vocês tenham um upgrade nele. Oi. De novo esse cara? Tá bom, né? Nosso trabalho. Você vai pagar por quanto? R$2. Tá bom. Vai custar R$20 esse. Eu falei 2. Toma, você colocou 20. Tá bom, estressadinho. Foi embora.
a gente vai fazer o upgrade em você. Tá bom. Doze horas depois. Pronto. Nossa. Ai, ai, que dor. Ai. Ah, esquecemos de fazer aquele negócio. Peraí. Pronto. Já tá terminando. Tá, espera só mais um pouquinho. Pronto. Agora é só tacar um pouquinho de sorinho aqui para ficar um pouco mais resistente. Pronto. Taquei um pouco mais de sorinho. Valeu. Pode ir embora. Helicóptero, helicóptero. Cheguei voando. Cadê o dinheiro? Cadê o dinheiro? Cadê? Deixa eu pegar aqui. Tá aqui, ó. Duas notas de 10 reais. Pelo menos na grama. Foi. Helicóptero. Agora foi embora.